Why would anyone want to be taken a video of me, you know? Like, and I said I'm a human being. Like, what more can I ask from you? I asked her, and she said, "So I can't take a video of a human being?" And I said, "No, not when I said no. It just makes me upset when people try and push the boundary. And I just wish people were more respectful." Fala com a gente, Carol. Eu sou a Nath. E eu sou a O que a Isa. gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre a hipersexualização da Millie Bobby Brown. A Millie Bobby Brown ficou super conhecida por interpretar a Eleven no seriado Stranger Things da Netflix. Já também fez papéis gigantescos dentro da Netflix mesmo, como Enola Holmes. É, sem sombra de dúvidas, uma das maiores child stars dessa nova geração. Agora, tecnicamente, ela é uma adulta. Ela, no dia 19 de fevereiro, completou 18 anos. E ela é famosa mais ou menos desde os 12 anos, ou seja, a gente literalmente tem visto ela crescer, né, nessa última década. Ela é uma menina muito famosa, muito popular, muito querida, muito, muito talentosa, mas que infelizmente, assim como muitas outras estrelas teens, teve que ter seu corpo julgado e subjulgado por pessoas com, às vezes, o triplo da sua idade. É uma indústria cruel, o mundo é um mundo muito cruel. A gente vai falar dessa cultura mesmo que a gente tem, vangloriar corpos jovens. A gente basicamente quer pessoas que têm uma aparência de 30 anos, mas num corpo de uma pessoa de 15. Isso é muito triste, é muito bizarro. As coisas que essa menina já teve que passar nesses últimos anos são atroz. São coisas, são crimes, né? Então a gente vai falar de tudo que ela já teve que enfrentar, porque olha, não é nada legal, principalmente agora que ela acabou de voltar enquanto Eleven, Stranger Things, estreou, né, a nova temporada na Netflix, então o nome dela tá em alta. A gente resolveu trazer essa pauta que a gente já queria falar com vocês, porque infelizmente não é nem só sobre a Millie Bobby Brown, muitas outras pessoas já passaram e muito provavelmente vão passar. Mas se você caiu nesse vídeo, se inscreve no canal, dá like nele, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, porque a gente tem uma mensagem muito importante pra passar aqui. E vai seguir a gente nas redes sociais, a gente tá em todo lugar, não é difícil nos achar não. Redes sociais, Instagram, é tudo, tudo. Millie Bobby Brown é uma atriz e cantora britânica, nascida em 19 de fevereiro de 2004, na Espanha. A atriz ganhou reconhecimento mundial e aclamação da crítica por seu papel como Eleven na série da Netflix Stranger Things. E bom, quem tava vivo sabe o estouro que Stranger Things foi e catapultou ela pro estrelato. Ela foi uma das atrizes mais jovens a ser indicada a um Emmy, ao SAG Awards, e ela ainda foi a atriz mais jovem a se tornar embaixadora da Unicef e integrar a lista das 100 pessoas mais influentes do mundo pela Times Magazine. A menina não é pouca bosta, não. Não. E antes do estrelato, ela chegou a fazer algumas pequenas participações em séries como Once Upon a Time in Wonderland, NCIS, Modern Family e Grey's Anatomy. Mas foi só em 2016, com Stranger Things, que ela realmente se tornou muito famosa. Até porque Stranger Things foi tão grande que logo foi renovada para uma segunda temporada, né? Porém, quando chegou a segunda temporada, em outubro de 2017, todo mundo começou a perceber que ela chegou com um visual muito mais maduro do que ela estava na primeira temporada. E segundo a mídia, ela estava sofrendo com a adultização e a sexualização precoce de adolescentes na indústria. E como ela foi se tornando cada vez mais famosa, o interesse pela vida pessoal dela foi se tornando cada vez maior pelo público e diversas coisas inapropriadas começaram a acontecer, principalmente porque ela tinha apenas 13 anos na época. Várias situações bizarras aconteceram ao longo dessa última década com a Millie Bobby Brown, né? Principalmente assim, ao longo dos anos a gente vendo ela crescer. Tudo começou, eu acho que, com a fama repentina dela. E ali, pela faixa dos 14 anos, ela assumiu seu primeiro relacionamento público, que deixou todo mundo meio chocado, porque uns anos antes ela tava falando sobre, sei lá, o primeiro beijo dela, que aconteceu no set de Stranger Things, e agora ela era meio que uma adultinha, tipo, tendo sua independência financeira e namorando. Estranho, né? A Millie teve seu primeiro relacionamento sério em 2018 com a estrela do Vine, Jacob Sartorius. Eles viviam postando foto fofa no Instagram, era declaração pra cá, declaração pra lá. Inclusive, quando eles postaram uma foto, um dia até a Ariana Grande chegou a dizer: "Gente, quando eu tinha 14 anos, minha mãe não deixava nem sair de casa. Que vocês estão aí se pegando na praia?" Enfim, foi uma loucura. Eles ficaram juntos ali por um tempinho, depois eles chegaram a terminar. Aparentemente era um término amigável. Só que muito se especulava que talvez o término tinha acontecido por causa de um exposed que esse Jacob sofreu, onde ele pedia nudes, supostamente, pra fãs. Tipo, o menino tinha 13 anos. O que ele tava pedindo? Nudes pra alguém? Não dá pra entender se isso for verdade. O time dele negou na época, mas enfim, teve esse babado. Outro relacionamento dela que foi posto a xeque, porque ela literalmente era a adolescente mais famosa do mundo, era um relacionamento que ela começou a travar com o Drake também nessa mesma época. Ela chegou a dar uma entrevista dizendo que ela conheceu o Drake na Austrália.
I love him. I met him in Australia and he's honestly so fantastic and a great friend and a great great role model. You know, we just text each other the other day and he was like, I miss you so much. I was like, I miss you more. Até é normal, gente. A gente sabe que child stars, eles estão numa indústria adulta. Eles, uhum, não existem trabalhadores que são crianças que não vão conviver com adultos, né? Porque senão é abuso e trabalho infantil, que é ilegal, né? Então a gente sabe que é uma indústria adulta, que eles vão estar sempre inseridos no meio onde tem pessoas muito mais velhas que eles. Mas a galera ficou se questionando se essa era uma amizade apropriada, porque se tratava de uma pessoa 17 anos mais velha que ela. Tanto que ela teve que vir a público no seu stories pra poder defender a amizade dos dois. Por que vocês precisam tornar uma linda amizade uma manchete? Vocês são estranhos, eu tenho muita sorte de ter pessoas para me guiar e ajudar nessa indústria, e sou muito abençoada de ter pessoas incríveis na minha vida. E aparentemente o Drake já tem um histórico de manter relacionamentos com meninas que são menores de idade ou muito jovens, e a internet não perdoa, né? Mas o que vocês achavam sobre isso tudo? Comenta aqui embaixo. É uma coisa meio estranha, porque ele dava dica de namoro para ela, tudo bem, igual a gente falou. Maldade nos olhos de quem vê. Mas a internet não perdoa, então dê aí seus 2 centavos. E uma coisa que a gente percebe com adolescentes na indústria é essa necessidade de deixar a pessoa muito mais velha do que ela é, né? Essa adultização precoce desses adolescentes. Por exemplo, a Millie tinha 16 anos e a gente via ela nas premiações e coisas do tipo parecendo ter 25, 30 anos de idade pelas roupas que ela estava usando, pela maquiagem que colocavam no rosto dela. Então realmente estavam tentando pegar adolescentes e transformar eles em adultos muito cedo, e às vezes eles passam por situações muito constrangedoras, como por exemplo a Britney com 17 anos tendo que responder se ela tinha silicone ou não. Everyone's talking about it. Why? Your breasts. My breasts. Isso não acontece só com essas pessoas, a gente viu isso literalmente acontecendo com a Kylie Jenner, com a Kendall Jenner, com a Lindsay Lohan, literalmente qualquer child star under the sun, né? Todo mundo abaixo do sol que é uma estrela teen ou que foi uma estrela teen já passou por isso. A galera, inclusive, quando vê a Millie Bobby Brown nos tapetes vermelhos, uma coisa que eu achei interessante, né, tipo, pesquisando pra esse vídeo, é que a galera nunca criticava ela, porque quem tava vestindo ela não era ela mesmo. Tem toda uma equipe que está querendo o quê? Deixá-la mais velha. Acreditamos até que pelo fato de que a Eleven, a personagem dela na trama, era uma personagem muito o quê? Dócil, infantil, pura, até por todo o histórico da personagem na trama, que eles queriam fazer todo o oposto disso na vida real, colocar ela mais madura, mais sexy, tipo, ela sair pra tapetes vermelhos com decotes gigantes, tipo, ela era uma adolescente, ela era uma criança. Sim, e isso abria pretextos pra ela estar na lista das celebridades mais sexys do mundo, sendo que ela era menor de idade, ela não deveria estar nessa lista, ponto. Como que você coloca uma criança de 15, 16, 17 anos como muito sexy? Muito sexy. Vamos parar de comentar sobre corpos infantis? Pelo amor ponto. De Deus. Tipo, comentar sobre o corpo de uma criança ou um adolescente, ponto. Seja pra qualquer ponto. Seja pra falar que é bonito ou feio ou whatever. Não tem que ser bonito e feio pra ninguém. É um corpo, é um de uma corpo menor de idade. Ponto. Foi até interessante que nessa época surgiu um debate por causa de uma mini treta que aconteceu ali entre a Paris Hilton e a atriz Evan Rachel Wood no próprio Instagram da Millie Bobby Brown. A Paris comentou numa foto, that's hot, né? Nossa, muito quente. E a Evan Rachel Wood chegou a responder, cara, ela é só uma criança. A gente sabe que that's so hot é o bordão mais famoso da Paris Hilton. A gente não acha que ela tava querendo realmente sexualizar ou dizer isso realmente do corpo da Millie Bobby Brown, mas realmente isso abriu precedentes pra... A gente tem que falar sobre corpos das crianças na internet, das pessoas menores de idade, dos teen artists. Não é sobre a Paris Hilton. Não é sobre a Paris Hilton, é sobre só a postura de nós, espectadores, quanto artistas teen no mundo. Agora a gente tem que ir pro que eu acho que talvez seja o pior exemplo da lista que aconteceu justamente com a Millie Bobby Brown. Em 2020, ela sofreu uma invasão de privacidade bizarra, quando uma conta fake liberou fotos da intimidade dela com uma pessoa que a gente nem sabia que ela estava se relacionando. As fotos em questão eram da Millie Bobby Brown com um TikToker chamado Hunter Echo, que expunha o fato que eles tiveram um relacionamento amoroso durante a quarentena. Ninguém sabia que eles estiveram juntos, não se sabe nem ao certo quando foi que esse relacionamento começou, quando foi que de fato acabou, por que que começou, por que que acabou, mas o fato é que estava todo mundo sabendo que ela tinha um namorado novo nessa época de quarentena. Quando eles foram bombardeados, né, com todas essas novas descobertas do público, até porque um hot topic muito grande é a vida amorosa da Millie Bobby Brown, uma menina que acabou de fazer 18 anos, tem 1 mês e meio, não dá pra entender o porquê.
Mas, tudo bem. Uma coisa que deixou todo mundo meio assim é que a idade, no caso, dessa época era assim, Millie Bobby Brown 16 anos, esse menino tinha 21. O que nos Estados Unidos, de acordo com a lei de lá, é ilegal. Não é interessante uma pessoa de 21 anos estar namorando uma pessoa de menor, porque ela, tecnicamente, lá nos Estados Unidos não tem idade pra consentir. Depois de ser bombardeado com muitas questões, ele abriu uma live. Uma live incrível, onde ele expôs a intimidade dos dois, falou sobre o fato que ela fazia sexo oral nele, dando detalhes explícitos de uma menor. Ainda falou pra gente calar a boca, que a gente não sabia de nada, não entendia nada. E ainda disse que ela usou o poder dela de Eleven pra seduzi-lo. Sounds like I kissed her ass, bro. I ate her ass. Imagine being a grown adult and dating a kid. Groomer. I know, I groomed her. Vamos dar o nome aos bois, né, gente? Ele é um porco chauvinista. Nojento, horroroso. Terrível, tenebroso. E pra piorar a situação, a irmã dele também entrou na live e confirmou todas essas histórias, chamando ela de vadia, uma menina menor de idade. Vamos lembrar disso, né? Ele também chegou a dizer que na época do relacionamento dos dois, eles chegaram a morar juntos, né? Ele estava ali na casa dela. E os pais dela estavam consentindo com essa relação, né? Eles tinham permitido que os dois tivessem esse relacionamento. Tudo de ruim. Ele depois chegou a pedir desculpa quando a galera saiu macetando. Óbvio, né? A água bateu no cu. Lógico. Desculpa, né? Aí ele, também a equipe da Millie Bobby Brown chegou a, né, falar assim, a gente vai tomar as medidas cabíveis pra dar uma comida de cu nessa galera. Ele falou, não é bem assim. Sempre vem. Sempre não é bem assim, né? É. Sempre quando a água bate no cu, não é bem assim. Outra coisa, gente, esse menino é um menino que é tido como padrãozinho bonitinho do TikTok, que muitas meninas podem olhar e idolatrar. A gente só quer dar um recadinho, uma dica pra vocês que são mais jovens e seguem a gente. Cuidado com quem vocês se relacionam, com quem vocês deixam entrar na sua vida, com quem vocês dão intimidade, com quem vocês têm troca, principalmente na cidade que a gente tá descobrindo nossa sexualidade, nossa afetividade. Cuidado, gente. Pensem muito bem antes de fazer uma coisa que vocês vão se arrepender por muito tempo. E tudo piorou agora com a chegada dos 18 anos dela, né? Agora ela é legalmente uma pessoa maior de idade e parece que vira uma chavinha, né? No dia 18 de fevereiro não podia se falar nada dela, né? Coisas absurdas. Agora no dia 19 de fevereiro está tudo liberado, porque agora os incels da internet já começaram a falar diversas coisas absurdas pra menina. Inclusive eles estavam esperando ela fazer 18 anos pra poder falar essas coisas sem ser um crime. Eles literalmente começaram uma contagem regressiva para o aniversário dela, pra eles poderem começar a fazer esses comentários totalmente absurdos e desnecessários e criminosos direcionados a essa menina. Ela chegou a dizer isso num podcast, inclusive. Sim. I have definitely been dealing with that more within the last 2 weeks of turning 18. Seeing a difference between the way people act and the way the press and social media have reacted to me becoming of age. It's gross. Imagina você estando no lugar dela. Imagina o desconforto que deve ser ver na internet fazendo esse tipo de coisa. E ela não é a única que já passou por isso, né? A Natalie Portman também é muito famosa desde muito cedo. E ela descobriu desde os 12 anos dela que o corpo dela não era propriedade dela. E isso fez com que ela crescesse com muita dificuldade de abordar a sua própria sexualidade, né? Inclusive, o Machine Gun Kelly já chegou a fazer comentários inapropriados sobre a Kendall Jenner quando ela tinha 17 anos. E ele ainda acrescentou que essa coisa de idade não funciona pra meninas bonitas e famosas, não. Que elas já são maiores de idade mesmo sem ser. Tipo, se é gostosa e famosa, já pode já comer. Tá tudo bem, já é maior de idade. Tirou isso de onde, Machinha? Do cuzão? Do cu. I'm not like a creepy age, like, you know what I'm saying? I'm 23, bro. She's 17 and she's like a celebrity. Like, there is no limits right there. É muito absurdo, assim, porque, igual a gente sempre fala, não dá pra gente culpar essa pessoa. Porque, por exemplo, a Millie Bobby Brown foi agora no podcast, deu várias falas dela, né? Tipo, expôs os pontos de vista dela, de quando ela foi super criticada por aparecer muito mais velha no tapete vermelho. Mas que ela gostou de parecer ter 60 anos. E que isso é legal e tudo mais, porque a galera tava zoando que ela tava parecendo ter 30, 60 anos. Pô, isso é legal e tal. A pessoa não tem nem maturidade pra entender e mensurar o quão errado isso é. Então a gente não tem que comprar o posicionamento de uma pessoa que acabou de fazer 18 anos. Ela acha que tava tudo bem, que o time dela foi ótimo com ela. Ela provavelmente só vai ver essas microagressões e entender quando isso foi errado quando ela tiver 30, 35, 40, às vezes nem lá. A gente demora muito tempo pra assimilar as coisas durante, né, a nossa caminhada até a nossa maturação. E é muito triste de ver que todas as estrelas teens que já passaram pelo mesmo caminho que a Millie tá passando por agora, viveram a mesma
coisa. É pra gente falar uma vangloriação de corpos jovens. Tipo, não faz sentido pra gente uma menina de 15, 16 anos estar no tapete vermelho sendo vestida literalmente pra aparentar ter 30 anos e isso ser considerado muito quente, that's hot, e uma mulher de 30 anos de fato ser apedrejada pela idade que ela tem. A gente quer corpos jovens que aparentam ser mais maduros, mas pessoas que são de fato daquela idade não tem mais lugar, não tem mais exato. Tá muito velho pra fazer uma menininha mais jovem. Tá muito velho pra fazer o par romântico. Tá muito velho pra estrear como cantora. Você quer que os novinhos pareçam ter 30, mas os de 30 não valem mais pra indústria. Não faz sentido na nossa cabeça mesmo. E tudo isso que ela passou é inaceitável. Ela crescer tão dentro desse spotlight, tendo passado por tanta coisa, fez com que ela tivesse que crescer e amadurecer muito mais rápido do que ela deveria, pulando diversas fases da infância e da adolescência dela. A gente vê que isso acontece com todas as pessoas. A Mimi mesmo falou que agora ela é ciente do corpo dela, de tudo que ela faz, de tudo que ela fala o tempo todo. Tipo, você cresce mesmo com um bloqueio, porque as pessoas criam isso em você. E é muito triste a gente viver numa sociedade que glorifica a juventude eterna, né? Essa coisa lolita, essa coisa meio jovem, pessoas mais jovens. É, essa coisa da glorificação da pessoa jovem demais, da sexualização horrenda de meninas, de meninos, crianças. Gente, não comentem sobre o corpo de alguém nunca, mas não comentem principalmente sobre o corpo de crianças e adolescentes. Eles não têm um corpo que tá ali pra te servir. Eles são, às vezes, pessoas que trabalham, que querem explorar sua arte, seus talentos, tudo bem, porque são pessoas jovens e querem viver seus sonhos e têm a oportunidade de uma plataforma pra isso, tá tudo bem. Mas não é nosso lugar de falar, nossa, essa pessoa é linda. Você tem um problema se você estiver achando isso. Exatamente. E parem de tratar pessoas de 15 anos como se elas tivessem 30. Isso não tá ok, isso não é legal e pode causar muitos traumas pra essa pessoa no futuro. Então é isso, a gente só espera que ela tenha uma rede de apoio legal, como ela disse que tem. Ela tem irmãos, ela tem os pais, ela tem os meninos do Stranger Things que cresceram com ela. Eu espero que eles se apoiem nessa caminhada, porque, tipo, a hipersexualização de pessoas jovens aconteceu nesse elenco com praticamente todos. E vai acontecer com outros artistas que estão vindo aí também, que são jovens. E é muito triste a gente viver num mundo igual esse. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham entendido essa mensagem. Passa esse vídeo pra frente, porque ele é muito importante. Deixa like aqui, se inscreve nesse canal. E é isso. Um beijo. Tchau.